gigante Não e tem abandonada, não tem nada. Não tem Tu já móvel, viu não tem alguma nada. casa que tem lareira? Sim, Ah, desse não. jeito, vazia, sem. Nunca sem usaram. nada. Não, Sem nada. nunca Cadê usaram. a grade? Cadê o negócio pra mexer? Não Eu tem. botei as madeiras no primeiro dia, fui acender, fez uma fumaceira infernal aqui. Claro, querido, Você tem porque que aqui abrir. tem que botar uma tela, que não deixa. Mas a uma tela passa fumaça? Não, essa tela é uma tela para proteger, para sair faísca, ela já evita que a fumaça fique saindo. Provavelmente tem a cordinha de dentro dela que devia estar travada. Exatamente. Mas tem tela igual de lugar pra apartamento? subir. Ó, Não. essa lareira já tem um erro, tá? Por quê? Ela tem uma curva, não pode. Aí Ah, é? acontece. Tem que Nesse subir. cotovelo já desce a fumaça. Tu compraria essa casa? Não, não sei, ainda não vi. Vamos ver. Fala a verdade. Não, primeiro deixa eu conhecer a casa, me apresenta. Primeira impressão, né? Tirou alguma Tá, Gabriel. Você tirou alguma carta boa aqui?